Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus Todo-Poderoso, mais uma semana se inicia, e nós, como uma família, reunidos no Teu nome e no nome do Teu Filho Jesus, mais uma vez, nos achegamos a Ti. Nos colocamos diante da Tua presença para louvar, bendizer e engrandecer o Teu nome, para reconhecer que Tu és o nosso Deus, o nosso único Deus, que Tu és o nosso Salvador e que o Senhor mandou o Teu Filho para nos curar, para nos salvar e nos libertar de todo o mal. Por isso hoje, apresentamos diante de Ti, como aquele povo, 2000 anos atrás, levava os seus doentes até Jesus, hoje, nós apresentamos ao Senhor os nossos doentes, os nossos enfermos, os irmãos e irmãs que estão passando por situação de dor, que vão fazer cirurgia, ou que fizeram cirurgia. Os irmãos e irmãs que talvez não estão nem conseguindo dormir de noite, de tanto incômodo, de tanta dor, de tanta preocupação, de tanta angústia. Hoje, Senhor, nós trazemos a Tua presença a vida de cada irmão, de cada irmã que talvez não esteja fisicamente doente, mas espiritualmente, emocionalmente doentes. Tanta ansiedade, uma ansiedade que já está adoecendo, tanta preocupação, tanta angústia, tanta tristeza, tanta depressão na vida dos Teus filhos, Senhor. Coisas que vão também, assim como as doenças físicas, mas vão também debilitando os Teus filhos e fazendo com que eles queiram apenas ficar deitados. Alguns nem se levantam mais, alguns chorando o dia inteiro. Então eles também, Senhor, precisam de ajuda. E em nome deles, nós estamos na Tua presença. Por causa deles, nós nos colocamos diante de Ti para pedir ao Senhor que permita que o Teu Filho Jesus, assim como fez com tantas pessoas no passado, possa fazer também conosco neste dia. Possa levantar os que estão acamados, possa libertar os que estão oprimidos pelo demônio, ou oprimidos pela depressão, pela tristeza, pelo sentimento de culpa, pela autorrejeição, pelo sentimento de abandono. Que o Senhor Jesus possa hoje libertar todos aqueles que se encontram, talvez até oprimidos, por pensamentos de morte, pensamentos de suicídio, pelo pânico, pelo medo aterrorizante. Que o Senhor Jesus possa hoje aceitar em Sua santa presença todos os irmãos e irmãs que, como naquele tempo, acorrem a Ele em busca de uma cura, de uma ajuda, em busca de uma palavra, em busca de uma esperança. Vem, Jesus. Vem, Jesus, nós pedimos. Vem curar os nossos doentes. Vem curar os nossos enfermos. Vem libertar os que estão oprimidos. Vem levantar os que estão caídos. Vem enxugar as lágrimas dos que choram. Vem fortalecer os cambaleantes, os que estão fracos. Vem iluminar a vida dos que estão nas trevas, na escuridão. Vem dar uma direção para os que estão perdidos. Vem acalentar os que estão desolados. Vem, Senhor Jesus, realiza no nosso meio as obras que o Senhor realizou no passado. Mostra para o nosso povo que Tu estás vivo, que Tu és o mesmo ontem, hoje e sempre, e que todas as vezes
que as pessoas buscam o Senhor de coração sincero, com fé, com amor e humildade. O Senhor escuta, o Senhor atende, o Senhor cura, o Senhor salva, o Senhor liberta. Que hoje, Jesus, ao nos apresentar diante de Ti, o Senhor possa nos acolher com a mesma atenção, com o mesmo amor que o Senhor acolheu aquele povo, que na Galiléia e em toda a região procurou o Senhor. Nós também, Jesus, procuramos o Senhor, porque acreditamos que só o Senhor tem o poder de mudar a nossa vida, de transformar a nossa história. Que desça sobre nós, que desça sobre a nossa vida, sobre a nossa situação, uma bênção desse Jesus, que curou e cura, que libertou e liberta, que salvou e salva cada um dos filhos de Deus. Receba essa bênção em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.